de... Os apóstolos são mártires. Só que mártir, martiria em grego significa testemunha. Isso quer dizer que todos nós somos vocacionados para o martírio, quer dizer, o testemunho. Eu gosto muito quando ocorrem estas festas dos santos apóstolos na nossa liturgia. E nós temos a oportunidade, a ocasião de nos lembrarmos de alguns traços que são constitutivos, característicos da vida de quem quer seguir Jesus, quem quer levar o Evangelho a sério. Um deles é esse que eu acabo de dizer, o apostolado como testemunho. Lembrando sempre que testemunho é martírio. Martírio quer dizer testemunho. A gente fica pensando que o mártir necessariamente é aquele que derramou sangue, deu a vida. No caso dos apóstolos, sim, todos eles foram martirizados, e sim, martírio extremo, testemunho extremo. Entregaram a vida, mas não renunciaram à sua fé. Agora, testemunho, há muitas outras possibilidades de testemunho. Todos nós, eu menti, somos vocacionados a martírio, quer dizer, chamados para testemunhas de Jesus no meio do mundo. Não é preciso morrer para isso, é preciso viver o Evangelho de verdade para ser testemunho, para dar testemunho. E é muito oportuno que nessa celebração, na preparação da festa de São Miguel, dia de São Mateus, nós tenhamos aqui a juventude em grande número presente. É importante que a juventude ouça essa palavra que fala do testemunho. Nós precisamos, todos nós, e os jovens, de modo especial, porque os jovens, como dizia o Papa, dia aí mesmo no Brasil, o jovem é o principal evangelizador dos outros jovens. Nós precisamos ser testemunhas credíveis. O que é isso? Parece, né? O que é uma coisa credível? É uma testemunha que seja acreditada. Como é que testemunha é acreditada? Se a sua palavra tem força, se o seu exemplo é real, se a sua vida é autêntica. Agora, se há um hiato, sabe o que é um hiato? Espaço. Se há um hiato, um espaço muito grande entre a proposta do Evangelho de Jesus, entre o exemplo de Jesus e a vida que nós, os cristãos, que queremos seguir Jesus, vivemos, isso não é testemunho, isso se chama contra-testemunho, porque não aproxima as pessoas de Jesus. Então, vou repetir, eu gosto muito quando ocorre na liturgia, a memória dos apóstolos, porque eles deram um testemunho coerente, corajoso e fiel até o fim da sua vida. Por isso que nós lembramos deles com tanto carinho, ano a ano, porque a vida deles continua sendo uma referência para nós. E dizemos, nossa igreja é apostólica, quer dizer, fundada sobre esse testemunho corajoso dos apóstolos, e carrega em si a mesma missão deles, ser apóstola também no mundo. Todo cristão batizado tem que ser um apóstolo de Jesus. Quem é um apóstolo? É uma espécie de delegado, de representante. Está lá no Evangelho de São Lucas, no capítulo 10. Naquele tempo, Jesus reuniu os seus discípulos e os enviou dois a dois a toda a cidade e lugar onde ele mesmo queria ir. Pronto, é isso que é ser apóstolo, é isso o apostolado. Ir, estar onde o Senhor quer, ir e estar. Ir em nome dele, ir para ser presença dele, e para dizer a palavra dele, para mostrar a vida dele, não é a nossa vida. Nós não temos nada para mostrar, temos que mostrar a vida dele. Então a nossa vida tem que ser um reflexo, né? Um sinal da vida dele. Por isso é muito importante que os nossos jovens fiquem mesmo
articulados, organizados nas comunidades Jura. O que significa isso? Verdade e amor. J, que significa F? J, C? Força? Jovem cristã. Aquele lalá não faz parte, não, né? Lalá é a música. Já Cristo? Já Cristo. O né? Que significa isso? Entender tudo. O avô do Jardim, aí juntou tudo. É importante que a juventude ocidental fique, se junte, e esses nomes diferentes aí, mas é importante que os jovens fiquem juntos, para ouvir juntos a palavra de Deus e para viver juntos no mundo a missão de comunicar a palavra e de mostrar Jesus Cristo vivo.